Olá pessoal do meu canal. Juliette Freire tem o dia cheio de compromissos e começa com uma campanha de uma marca de calçados. A novidade é que a mãe dela vai ser modelo da mesma campanha. Bora conferir como foi? Mas antes não se esqueça de se inscrever e deixar seu comentário. Vídeos novos todos os dias. Boneca! Quem é essa boneca? Eu tô muito modelo, viu? Estou aqui no backstage, as modelos ali. Todo mundo ali. E eu disse, tá querida só. Essa é a modelo. E não é que há um ano você tá ao nosso lado. Juliette, conta pra gente quem é essa pessoa tão especial que o Brasil tem o prazer de ter como uma embaixadora da brasilidade. Ai, tô emocionada. Eu sou, como a maioria das brasileiras, eu acho que eu causo esse olhar de empatia, de simplicidade, de felicidade, de verdade. E eu acho que é por isso que as pessoas se veem em mim e sentem e eu recebo todo esse carinho. E a minha história com a Ana Capri é muito bonita. Eu tinha um sapatinho tipo esse, era um pretinho com as pedrinhas assim. E eu usava para trabalhar no salão. E aí ele repetia na coleção e eu usava o ano inteiro o sapato. E aí quando eu fui contratada pela Ana Capri, eu recebi o convite, as minhas amigas falaram comigo chorando, disseram, tu lembra daquele sapatinho? Aí eu lembro. Era essa proposta, falei, fecha. Ah, não, a gente não tem dinheiro. Eu falei, fabrica, né? Tem um nosso CFO aqui, Casa da Moeda, porque vai gerar valor. Eu tenho certeza que vai gerar valor. Deu certo, né? Não, mais do que certo. Sabe por quê? Porque eu vou passar pra Dani e contar um parênteses que agora a gente contratou. Não sei se é a primeira vez, mas a gente tem agora também a mãe da Juliette. Como é que chama sua mãe? Desculpa. Fátima. A dona Fátima, como garota propaganda da Ana Capri, mas ela fez o primeiro comercial dela de graça. Ai, foi tão presente que você deu. Gerou tanto valor que a mãe dela ganhou dela aquele tênis da Ana Capri que muda de cor com a Solar luz. Power. E ela fez um conteúdo no Instagram, no Stories, de assim, 5 minutos. Eu não consegui pagar esse valor dela. Ela fez porque a mãe dela adorou o tênis. E agora é Dona Fátima, nesse Dia das Mães 2023, fazendo uma campanha com você. Que emoção, hein? Ela tá muito exibida, ela fala disso o dia inteiro. Minhas amigas chegam, ela faz, eu agora faço propaganda da Ana Capri. Aí eu, mãe, é segredo, ainda não posso contar. Ela, todo dia ela ensaia, ela, como é que eu vou fazer na hora? Ela tá muito feliz. E eu sempre recebi muitos convites. E hoje meu dia tá, ó, corrido. Já terminei 95% de tudo. Fui pro evento da Ana Capri, que foi a coisa mais linda. Como vocês viram aí, mãe vai estar comigo na campanha de Dia das Mães. E eu tô muito feliz, porque foi algo muito genuíno. Depois eu fui pro estúdio montar lá o projeto novo, que tá todo mundo ansioso. Eu também, eu tô muito... Só digo uma coisa, vocês vão ter muito orgulho de mim, viu? Tem que respeitar. Depois. Hoje eu ainda tenho mais um compromisso, depois eu vou pra casa. Combinado? Ah, peraí. Hoje tem saia justa também, mais tarde. Eu já coloquei um spoilerzinho aí no feed, mas mais tarde vocês vão ver o trabalho inteiro. Vambora! Gostou do vídeo? Se inscreva, pois trago vídeos novos todos os dias. Sua opinião é muito importante. Deixe nos comentários o que achou do conteúdo. Obrigada e até o próximo vídeo.